Oi, Brasil! Olá, Santa Bárbara do Oeste! Sejam todos bem-vindos, estamos começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias. Hoje é sexta-feira, isso mesmo. E olha, sexta-feira tá prometendo, parece que caiu uma chuvinha aí pro nosso povo barbarense, né? Que tá precisando, o tempo tá fechado. Vamos ver, acho que daqui a algumas horas cai água em Santa Bárbara do Oeste, terra de Dona Margarida, para baixar um pouco a poeira, não é verdade, meu povo? Então, vem com o Nilson Araújo aqui no Jornal da TV SBN. Vamos, se inscreva aí no nosso canal, participe através do nosso WhatsApp, fique à vontade. Clique aí no sininho, ative aí o sininho. Olha aí, fique à vontade para você participar aqui junto com a gente. Sextou, sextou, sextou. Olha, eu quero começar aqui o nosso jornal desejando aí parabéns, né, à cidade americana por mais um ano de vida. Hoje é aniversário da cidade vizinha. Então, a todos os americanenses, as minhas saudações. Parabéns, americana querida, né, por estar no dia de hoje completando mais um ano, né? Parabéns, é o aniversário da cidade de Americana. José Antônio Rodrigues, conhecido como Zé Leiteiro, 65 anos, ele morreu na madrugada de ontem, atropelado na rodovia SP-304, na Luiz de Queiroz. Ele passava ali pelo acostamento com a sua bicicleta no KM-136 e um carro acabou aí batendo nele, né, atropelando o Zé Leiteiro. A polícia militar foi acionada, militar rodoviária, na contramão, né, praticamente ele estava vindo na contramão e o carro estava no sentido Piracicaba-Americana. Antônio José Rodrigues morava no bairro Conjunto Habitacional Roberto Romano, né, nossas condolências aí aos seus familiares. Era muito conhecido, viu, o Zé Leiteiro aqui na cidade. Então fica aqui os nossos sentimentos, né, de pesar. As estradas, as rodovias, né, muito triste. Nós devemos ter muita atenção aí nas rodovias aqui da nossa cidade, né, o trânsito vem causando de mortes aqui na nossa cidade, na nossa região. Olha, sem tamanho, né? Muitas notícias que nós passamos e levamos a você, muitas delas são de acidentes de trânsitos, né? Inclusive envolvendo ciclistas e motociclistas, né? A Delegacia de Investigações Gerais de Americana, veja só, colocou na cadeia, colocou na prisão a esposa, isso, a esposa que seria a principal suspeita de ter matado, né, o motoboy Marco Roberto Bernardo Leite, de 52 anos. Crime esse que ocorreu há 3 meses atrás, né, foi em maio que ocorreu. Veja aí, foi assassinado no Parque Novo Mundo, né, onde a casa foi invadida por bandidos que tentaram ali roubar tal objetos e por fim o rapaz aí foi esfaqueado, né? Ela é a principal mandante do crime. A prisão foi divulgada nesta quinta-feira. O suspeito de ser o autor do latrocínio, roubo seguido de morte, que tentava roubar a vítima, foi preso na semana passada. E é amante da mulher há 3 anos. Há 3 anos, aponta a DIG. Um outro homem foi preso no início desse mês por ajudar o autor a invadir a casa da vítima. Os 3 estão presos preventivamente por pelo menos 30 dias. Agora a DIG segue investigando, segue investigando essa motivação do crime. A mulher de 51 anos foi presa após os investigadores coletarem provas que confirmam que ela planejou o crime. No dia 22 de maio, onde o Marco Roberto
morreu esfaqueado após imposse de um facão para tentar se defender e entrar em conflito com o ladrão que tentava roubar sua casa. A esposa da vítima pediu socorro, mas o motoboy não resistiu, né? O excelente trabalho da Delegacia de Investigações Gerais aqui da cidade americana, e eu tenho certeza que tem muita coisa aí para ser desvendado neste crime, viu? Tá? Tem muita coisa. O porquê que esta mulher de 51 anos, esposa da vítima, o porquê, quais seriam os motivos que ela teria para planejar este crime contra o marido? A polícia está em cima desse caso e nós vamos acompanhar. Aliás, a imprensa toda, né? A imprensa toda em cima desse caso para desvendar esse mistério. Prefeitura de Santa Bárbara do Oeste recebeu mais doses da vacina contra a Covid-19 nesta semana. Isso aí, mais doses aí para o nosso município, mais pessoas sendo imunizadas. E se Deus quiser, até o final do ano, todas as pessoas aí já com a segunda dose da vacina contra a Covid-19 aplicada, né? Ora, nós tivemos aí, claro, uma alavancada, né? Na verdade, na vacinação. Chegaram 5.105 doses da vacina da Covid, da Oxford AstraZeneca, e a remessa está sendo destinada para aplicação na segunda dose dos grupos já inseridos na campanha, tá bom? Então aí, nessa semana Santa Bárbara, graças a Deus, ultrapassou a marca de 2/3 dos moradores imunizados com a primeira dose, e até no meio dessa semana, na quarta-feira, a Prefeitura já tinha aplicado 190.121 vacinas, sendo 130.706 da primeira dose e 54.042 da segunda dose e 5.373 da dose única da Janssen, tá bom? Então tá aí, vacina pro povo e vamos tentar aí voltar à nossa normalidade. Tá certo, meu povo? Já falei do aniversário de Americana? Então parabéns mais uma vez aí pra Americana querida. E tomara que caia chuva, né, produção? Porque tá seco, o tempo tá bastante seco, mas provavelmente hoje vai cair água aqui na terra de Dona Margarida. Obrigado pelo carinho, excelente final de semana, aproveite sua sexta-feira. Lembrando que amanhã, a partir das 14h30, né, 14h30, a equipe da Rádio Brasil, aqui do portal SB Notícias, nós estaremos lá no Apai Show, isso! O Apai Show com a presença do padre Antônio Maria, com a presença também do padre Aguinaldo, da paróquia São Paulo Apóstolo, aqui de Santa Bárbara do Oeste. E amanhã, cobertura total, aqui, ó, através da live, a partir das 14h30, 15h, a nossa equipe já entrando lá para transmitir para você o Apai Show, um show de inclusão. E eu tenho informação e parece que confirma-se, é isso? Atingida aí os kits, é isso? São 500, né? 500 kits que era a meta e graças a Deus a PAI conseguiu vender, né? Tá vendo? O pessoal é bastante solidário, né? A PAI que faz um trabalho muito sério de transparência para a nossa cidade, atendendo aí os alunos e também as famílias. Tchau, pessoal! Mexeu com você, mexeu comigo!